que acho que tá muito alto o microfone, tá dando microfonia. Alô? Ah, não. Ah. Alô, alô, som. Tira um pouco do grave do teclado. Quando os homens eram gagos atrasados, mas com algum entendimento faziam como os índios para se abrigarem do tempo. O vivente é feito de quê? De uma goma. A esta goma dá o nome de espermatozoide, que tem vidas e se transforma em outras vidas microbianas para a formação do corpo humano, que depois de pronto e feito fica sendo uma fábrica de reprodução de vidas. Aparentemente conhecem, mas verdadeiramente não, porque tudo isso, todas essas vidas transformaram-se de uma hora para outra. Como por exemplo, a vaca dá o leite, tem vida e dá vida. Do leite faz-se o queijo, o queijo deixado até o fim da duração. Começa a se deformar em bichos. E esses bichos se transformando em outras vidas. Todos choram, há muito no mundo. Todos imploram e vivem anseios à procura do que agora aqui lhe chega. Desta
escrituração. E depois da sua divulgação, será incalculável. O delírio será maravilhoso e a alegria nem se fala. A vontade de todos será satisfeita. Saber como é e como pode ser. O delírio será maravilhoso, porque a incerteza, a dúvida, a indecisão, a desconfiança de tudo desaparecerão, por encontrarem o caminho da verdade das verdades. E assim serão banidos os sugestionadores dos fracos.